Thank you. Eu ainda vou pegar esse baú, muito só de sacanagem. Fica vendo. Calma aí. Para de bater, lagartixa. Eu vou pegar esse baú, muito só de sacanagem. Cara, eu esqueci. Eu errei o smite nele. Ah, velho. Faltou um teco nele, pô. Se eu tivesse acertado, eu dei smite. Não vou nem falar nada, não, que eu joguei mal. Vou só aceitar.